Aí, na moral, o Driss tá atrasando a porra do rolê todo! Só falta ele pra entrar aqui, cara! Tô entendendo! Cadê? Ô, Patife, cadê o Driss? Cadê ele? Cadê? Porra! Minha Talibã! Ih, então, tá perigoso aqui. Aí já? Já é, começou perigoso? Então. Ih, mano, essa fazer não joguei direito não, hein, nego? Ih, Radan, essa aí você tava de hack que eu vi. Aí você hackeou que eu vi. Já liga o hack. Liguei o hack, gente. Que modo que é? Gente? Martelão, modo! Como? Não é hostage não, né? Vou de fuzil, você não fala? Vambora, aí eu vou usar meu fuzil lá pra testar pra ver que modo é. Eu quero ficar assim que você matou o refém. Vai matar o refém. Então, mas eu vou testar. Vai ser o teste. Não, o negócio aqui é doer. Vai ser o teste pra ver se tem refém ou não. Vambora. Tá começando a rodada aí. Vambora. Para de me julgar. Porra, sério mesmo, Patife? Isso daí. Dá dislike no vídeo. Dá dislike no vídeo de todo mundo. Vamos ver qual vídeo vai ter mais dislike, então. Dá dislike no vídeo de todo mundo aí. Para! Crianças, não façam isso. Apaguem essa parte. Esse negócio não fica. Isso aí é sério, não bota no meu. No meu cu é bom, né? No meu cu é bom. Não, se você jogar o fuse do refém, é pra dar dislike mesmo. Vambora, tô aqui indo embaixo, hein? Eu e Chacal aqui rapidinho. E se eu jogar o fuse e matar a gente, é pra dar 10 vezes mais like do que dislike. Eu concordo também. Se você jogar um negócio e matar pessoas. Eu vou chegar de martelo, eu vou matar. Tá, mais do Chico. Chico Anísio, Chico Bento. Opa! Botei! Opa! Tá na cozinha, hein? Opa! Tá na cozinha, galera. Aquela cozinha lá, ó, é hostage. Ih, é hostage? Vou ficar aqui atrás. Não vou poder usar meu fuzil, não? Vou ficar aqui atrás do popô do. Vou ficar aqui atrás do popô. Você quer se comunicar e a pessoa não deixa você falar. Fala, peraí, fala uma coisa que eu quero falar. Puta que pariu! Tô aqui atrás do popô. Peguei o fuzil de graça. Caralho, matou. Tava atrás do popô do refém. Doido pro cara acertar o popô do refém. Vambora, que eu já sei onde é que tá os caras. Vem comigo, negada. Vem comigo aqui, por aqui. Pera, Ratão, deixa contigo, Ratão. Vem comigo. Contei aqui, ó. Aqui, Ratão. Vai. Calma, Ratão, comigo, cuidado, vai comigo, com cuidado. Aqui comigo. Ô, Ratão, tenta matar alguém com martelo, Ratão. Não dá, já tentei. Matei o primeiro já aqui, viado. Aqui, abre a porta aqui. Vambora, porra! Vai, matei, Ratão. Ih, foi sem querer, Drizzy. Ih, tô levando tiro. Você atirou em mim, Ratão? Caralho, filha da puta! Foi a bala dele aqui! Pô, o cara já tinha morrido! A bala dele pegou em tu, porra! Cuidado aí, que o refém tá aí, meu. Aqui é porra. Calma aí, Ratão. Vou meter o fuso aqui. Aí, porra! Caralho! Não vou não! Era pra você ter pegado minha retaguarda aí, nego! Pode demorar com o doente! Seu animal! Olhe pra ele, matou debaixo da porta, o que quer fazer? Isso aí é sério que eles dois morreram? Mano, a culpa não foi minha, foi do Drizzy que tava cheio de negócio aí, nego! Mano, o cara tinha que bater na porta, não tinha o que fazer não. E o rato ainda ficou na mesma linha de tiro que eu. Ele ia morrer sozinho, tá com ele pra salvar ele ainda, mano. Esse arrombado está desandando o time. Entendeu? Nossa, vocês estão brincadeira. Primeiro, você escolheu a porra do fuse e já para aí, porque a gente tá jogando contra o refém. Não se escolhe. Vocês não falaram, eu perguntei, vocês não falaram. Desesperou o outro. Tem que ter estratégia, não tá tendo estratégia, nego. Vamos, Ratão, então liga o hack aí, liga o hack que você usou contra o Zigueira aí. O hack já está ligado, sou eu! Então pronto. Entendeu? O cara vai usar termite num chão normal, meu Deus. Não, velho, termite não, mano. Não, velho, morre logo. Corre logo, infeliz! Vai lá, desce! É o medo do cara. Seu arrombado! Escada, ele não sabe escutar barulho. Mano, o bagulho. Olha onde tá o refém, tá do outro lado do mapa. E vai o cara lá. Tá ali. Isso, vamos ver agora assistindo. É assistindo. Eu acho que é assistindo, eu tô vendo aqui. E nem o canal do Felps e do Selbit lá novo. Assiste. Ele vai morrer! Ele vai morrer! Ó, se o maluco salvar, eu vou rir tanto que ele vai calar a boca de todo mundo. Não, ele vai morrer aí agora, ó. Cale a minha boca. Ó, tem o cara na esquerda dele aí, ó. Ele tá com a cabeça deitada. Atrás, na direita. Tá atrás dele, na direita. Vai, dá o tiro no refém, logo. Tá na direita, tá atrás dele. Tá atrás dele? Tá, tem um atrás dele, eu tenho passando em cima dele, ó. Não, ele tá em cima. Fé em Deus nas crianças da favela, porra. Vai, Chacal, brilha, garoto. Brilha! Vai, Chacal, vai, meu nego! Vai, mano, brilha! Caralho, que agonia, mano, sai daí. Mano, vai! Vai! Porra! Que nervoso, mano. Brilha! Porra! Boa! Puxa o refém, fala pra ele puxar o refém e correr! Vai! Vai! Run! Vai! Não vai! Não floqueia, não vai lá! Tá aí na direita! Ah! Sou teu fã,
pra Chacal, mano, o melhor jogador do mundo, sempre acreditei no Chacal, mano. Na moral, ninguém acredita. Sempre acreditei no Chacal. Eu sabia que ele era capaz, mano. Eu acreditei no Chacal porque o Chacal é pequeno. Não, eu acreditei desde o início, Ratão. Eu acreditei desde o início que o Chacal ia ser campeão. A forma dele usar termite. Não, mas eu estava criticando porra nenhuma. Eu estava criticando a forma dele usar termite na madeira. Eu não estava, não. Eu não estava. Eu tava. Você é cuzão. Acreditei nele desde o início. Você falou que era um bunda. Não, você falou que era um cuzão. Oxi! Não, não, agora eu vou provar pra vocês. Prova então! Vou provar pra vocês que eu tô certo e vocês errados aí. Drizzy pirou hard. É, Drizzy, mano. Não, para, mano, para. Não, isso é tudo invejoso aí, mano. Chacal é o melhor jogador do mundo. Não, do mundo não é, né, meu? Vamos pegar. Então não é melhor que o Ratão usando o hacker. Hack, vai, bota sem força aí, mano. Liguei o hack, liguei o hack. Todo mundo pegou o Hulk nessa porra? Opa! Tô pegando agora. Opa, Patife, fez merda aí, né? Patife, cheio de robô aqui, ó. Patife, robô tudo aqui. Vamos quebrar aqui, ó. Saltão dos robôs. Vamos pegar os caras aqui, vamos pegar os caras aqui na janela, nego. Na janela, porra. Aqui. Janela minha rola, nego. Quando aparece aqui, campeão, vocês dois estão zoando, eu tô jogando sério isso aqui, rapaz. Ô, tô jogando quem tá sério. Zoando, mano? Eu vou só ficar aqui mexendo no meu no computador aqui, mano. É, mano, aqui, tá falando besteira aí. Vou entrar no meu canal aqui. Ih, caralho. O rato deixou as portas abertas, o ratão. Ih, rapaz! Cala a boca aí. Eu vou com o rato, foda-se. Ó, tá espotado ali o maluco ali. Eu também. Pera aí que eu tô indo também. Não, mas fica na sala aqui, cara. Ó, daqui já consegue pegar os caras ali, meu. Opa, tem um aqui dentro, aonde, porra? Aonde, caralho? Por aí que ele destruiu uma câmera, eu não sei. Ele destruiu uma câmera. Se arrombado, vambora. Split. Hello. It's me. Ah, caralho! Foda! Apareceu. Ih, bateu o Chacal, velho. Mano, foi sem querer. Eu juro, Chacal. Mano. Caralho, eu morri, mano. O Chacal entrou na minha frente. O Chacal. O Drizzy matou o cara que caiu. O Drizzy, foi o rato, mano. Tá bem louco? Foi o Drizzy. Foi o Drizzy. Vai se foder. Foi o Drizzy que matou o Chacal, nego. É, tomando. Foi o Drizzy que eu vi. Para que foi o Drizzy. Matei o Patife é mó burrão, né, mano? Matei um, bora, Patife. A gente vai vingar as mortes do Chacal. Que o Drizzy fez. Caralho, corre. Corre, nego, que eu tô. Corre, que eu tô cego, gente. Eu tô cego. Ah, caralho. É o rato que tá atirando, Patife, seu burro. Não, porra. Tá maluco. Ah, caralho. Filha da puta aqui, mano. Tava atirando, caralho. O cara tava me escondido, véi. Vai tomar no cu, filha da puta. Dei logo o tiro no refém. Tô cagando. Deixa eu fechar essa janela aqui, tá aberta demais. Não, rato, eu já dei tiro nele. Você quase matou o refém. Ai, me mataram lá fora. Tá vendo? Tô maluco de... maluco de inglês lá fora, véi. Eu fui fechar a porra da janela, o maluco me pegou. Caralho. E o Patife dá cara na mesma janela, né, mano? Não dá, demais, velho. Só aguentar, nego. Só aguentar aqui, GG. Faixou aí. Faixou aí, nego. Faixou. Deixa eu ver aqui você jogar. Fica aí de boa. Não dá cara de novo. E não mata o refém, pelo amor de Deus. Não mata o refém. Fica de boa que o cara vai tentar. O cara é o Glass. Aí, ó. Ó o Chacal entregando o ratão ali, ó. Pra quem matar Douglas. Perdão, nego. Perdão, nego. Perdão, caralho. Ratão. Não, foi sem querer. Fala pra ele aí que foi sem querer. Foi sem querer. Fala. Boa, Patife! Linda, moleque! Linda, moleque! Boa! Muita maldade no coração. Ô, mano, Chacal, o rato é burro, ratão, mano. Não, mano, foi sem... Porra, calma aí. Rato é burro, ratão. Pô, mano, foi sem querer, nego, eu juro. Não, mano, foi sem querer. É porque, deixa eu falar, eu tô... Você não tá falando no jogo, não, você tá ligado, né? Agora eu tô falando no jogo? Não, tô falando no jogo. Ah, é que eu mutei. Foi muito sem querer, Chacal. Porque eu vi, você tava ali onde não devia estar, a gente tinha combinado, porra, as três ali, eu vi um outro cara, pensei que era outro cara, foi você. Fez sentido? O Chacal vai dar TK no rato. O Chacal não vai dar TK em mim, não, meu. Chacal, a gente se vira. Vambora. Ô, Drizzy, tá gravando? Tá geral gravando. Drizzy, não grava vídeo, não, velho. Tá geral gravando. Vai tomar no seu cu. Onde tá? Tá gravando, eu tô. Aí, ó, ele tá. Ou seja, ele gravou ele morrendo. Ele é mau e cruel. Ah, na moral, tô vendo aqui embaixo. Opa! Espotei um crioulo, espotei um outro nego, espotei. Quebrou, velho. Eita que pariu, me espotaram. Lá embaixo, minha cara, lá embaixo. Vamos invadir lá embaixo. Eu coloquei meu carrinho ali, escondidinho. Tô de martelo. Porra, martelo cara, do Cinderelo. Martelo gordo. Martelo porra. Animal. É o ratão. Junto com o chacal.
Vambora aqui, vambora aqui. Quem tá aqui comigo? Ah, Ratão, não, não, vem cá, Ratão. Entra tá pela garagem aqui, ó. Tá aberto, não, tá sem termite na garagem. Vamos por cima, porra. Tá sem termite na garagem, Ratão. Vamos por cima, plebeu. Porra, ó, cara, então abre pra gente aqui, Ratão. Porra, Ratão. Isso é foda, né? Ah, mas é que eu tô abrindo aqui, nego. Tô abrindo aqui. E a mina já colocou. Caralho. Aqui, ó. Aqui, porra. Aqui, porra. Caralho. O que foi, gente? O que foi, gente? O Ratão já tá ali, ó. Caralho, eu já tô aqui já. A porta, olha a deixa, porta. Deixa ele morrer. Morreu o caralho, vai, tu calma. Acha que eu vou morrer? Eu já tô invadindo essa porra aqui sozinho. Vem junto com o pai. Vai, Ratão. Deixa comigo. Ai, cara! Caralho, lagou? No fim, nego! O Capcom ali, véi! Porra, morri também, mano. Porra! Caralho, vocês são muito lindos. Eu dei muito mole, caraca. Dei molinha. Problema com o problema aqui. Meu psicológico e meu óculos tá. Ai, perdemos por quê? Porque o Chacal não chegou junto. Chacal deu molinha. Que vexame, hein? Chacal deu molinha. Ah, a culpa não é minha, não. O Hulk apareceu no cara. Foi, meu bairro, que eu tô te falando. Os caras teve um negócio de excelência aqui, nego. Eu não entendi nada que o Rato falou. Eu entendi que ele falou excelência aí. Vambora, não. Vamos defender, time. Defender agora, que a próxima é nós. Ele tá bloqueando, hein? Tá carregando nós. Sempre pra fuder o time é o Drizzy, né? Puta, não, se a gente tivesse ganhado na última, nada disso teria acontecido. Não, a culpa não foi minha, foi do Drizzy. A culpa é de todos vocês, né, amigo? Foi você, o caralho. Quem que não quis ir pela garagem lá, quis ficar quebrando... Oh, fui por cima, blindão, meu irmão. Quem não quis ligar o hack aí das paredes? Não, nada a ver, né? Pera, Rony, night. Cheira na linha. Cheira o neguinho. Oh, mera, Rony, night. Aí eu vou tomar, a gente vai tomar tudo flag agora no vídeo por causa do rato, porque ele tá cantando aí. Ah, mas não. Puta que pariu. Aí, ó, ele caiu. Ih, gente, ó. O quê? O rato caiu? Servidor caiu, nego. Ah. Não, que chato. Raramente acontece. Ih, mano, não tá conectando aqui não, tá offline. Aqui também não, nego, aqui tá maintenance. Ah, bosta. Ô, rato. O que foi? Tem um símbolo de manutenção e tem a sua foto segurando a marreta ali. Você quebrou o jogo, Ratão. Você não, quebra não, tudo, não. Ratão. Pior que tá embaixo o meu boneco aqui que eu que jogo com a marreta, é. Nego. É, não, viu? Você quebrou. Não fui eu que quebrei o jogo não, nego. Ratão, você quebra tudo, Ratão. Não, cara! Não! Pô, Ratão, mal errado, velho. Ah, para com isso, mano. Não fui eu que quebrei o jogo não, juro. Pô, tá cheio de negocinho, Ratão, quebra tudo. Drizzy, Ratão não quebra tudo. Quebra tudo, Ratão. Ratão quebra tudo. Tudo. Não aí, sobra nada, tudo. Seguinte, vocês querem mais Rambo Six aqui no canal? Deixa aquele like gordo aí, tá passando a combi do Rato Bosta. Que é o seguinte, hoje a gente foi prejudicado na gravação, entendeu? Eu tenho quase certeza que aquilo que eu fiz não vai contar. Até aqui que eu fiz no Chacal. Não, mas a culpa não foi minha, o Chacal entrou na minha frente. A parte do Chacal, entrou na minha frente, né? Entendeu? Ah não, vou até coçar meu saco aqui agora. Fode. Opa, chama eu, Ratão, chama eu. Não. Então, negada, muito obrigado por ter assistido esse vídeo até aqui. Ratinho show. Uhul! Cara, não, que grito sou eu, Diego. Deu uma ali. Já vai ser estoura da boiada, Diego. Mas onde será que ele tá, caralho? Não sei onde ele tá, mano. Não, a gente vai caçar ele, mano. Vai ser estoura da boiada. Vambora. Quando sair, ó, geral, hein. Vai ficar todo mundo posicionado aqui pra começar fica a corridinha. Fica geral posicionado aí. Fica geral posicionado aí. Vambora. Aê. Ó, preparar. Preparar. Que filha da puta. Cadê esse filha da puta? Cadê? Eu não acredito numa coisa dessa. Pô, ia ser tão legal, eu tava até com frio na barriga, esse é um negócio tão legal, mano. Caralho, o rato chegou com a mão dele e me arrancou do meu sonho, lá de baixo, assim. Me puxou do meu sonho. Ele tacou a bomba. Eu vi ele tacando a bomba e indo pra trás. Caralho, que filha da puta. Tô chateado contigo, tô triste. Eu gritei, tristão. A minha mãe acordou aqui, eu acho. Eu gritei. Ah, tá ali, a zoeira não tem limite.